Mas mal, estás à vontade que isto é daqueles canais, nunca a gente pode se enganar. Não, não se pode nada, quem sei, sim, okay. Tens muita fã. Até que eu já estive inativo e por sismo de foi ativo. Okay. São 10 anos depois de reativação agora. Hoje vai ser o nome homenageado de vários chefes que trabalharam para esta reativação. Muito bem. Eu sou recentemente chefe de agrupamento, só desde outubro. O meu colega o Rui Costa, que é da Tagachan e é que esteve cá já há mais tempo do que eu. Okay. E vindo da Conceição, para cá há 3 anos, e é que agora estou com este barco grande. A Conceição é uma boa escola, segundo eu sei. Sempre. É uma boa escola. Foi uma boa escola. É, Conceição, e... ah, Porto Jesus também. Porto Jesus também. Estou a falar um bocadinho próprio, porque também fui escuteiro há muitos aninhos, foi no 803 em São Pedro. E comecei no Posto Sonte. Casa bem, comecei no Posto Sonte, sempre fui escuteira desde pequena. E depois parei quando fui estudar, e depois fui para a Conceição de chefe. E depois viemos para Tagachan, eu e alguns grupos, que Tagachan e Fechan. Para o agrupamento na Fechan. Estava a senhora aqui agora há pouco a dizer, é uma maneira de tirar os miúdos de casa. Que ela, acho que era neta, estava meio embesolhada sempre em casa. É complicado tirar os miúdos de casa nos dias de hoje com tantas opções, não é? Muito, muito complicado. O que é que a gente contamos esse ano? Que a catequese. Pois. Nós muitos vão à catequese, então fizemos uma atividade com o JJ Team. Okay. Começamos logo em outubro e chamamos miúdos da catequese para virem participar. E aí já ganhamos mais miúdos. Okay. Prontos, como sabem, é Tagachan, é um bairro social. E pronto, tentamos. Vocês tentaram aproveitar o balanço, digamos. Okay. Temos o balanço e os jubilitos, temos 6 jubilitos, nesse momento temos 10 curadores, bem bom. 10 pioneiros e 2 caminhantes. E já não está nada mal, não, não está nada, nada mal. Quais são os principais objetivos agora, a breve prazo? Nós todos os anos temos um plano de atividades. Esse, o ano passado fomos ao ACANAC, que é um acampamento nacional, com os curadores e pioneiros. Este ano vamos apostar mais nos jubilitos. Foi agora no nosso aniversário e vamos agora trabalhar para os jubilitos, eram a Caral, para o PIC, em julho. Vamos tentar criar alicerces. Exatamente. O ano passado foi para os maiores, esse ano é para os mais pequenos. E vamos às comemorações a Braga com os pioneiros, os mais velhos. Vocês têm quantos chefes neste momento? Neste momento somos um contingente de 7. 7 chefes. Somos 7 chefes. Muito bom. Vão homenagear aqui os escritores antigos, não é? Antigos chefes que tiveram cá. Passaram para o agrupamento. É um desafio para ti, ter pegado neste projeto. Muito. É um desafio muito grande, muito grande mesmo. A minha vida profissional é complicada e vi para um agrupamento que está do meu tempo, que a gente está do nosso tempo. É voluntário. É verdade. É voluntário e é muito complicado, mas pronto, eu faço por gosto, eu e os meus colegas estamos aqui por gosto, senão a gente... Corre por gosto, realmente, não se cansa e gosta daquilo que faz. É, vamos ver então esta moto e vamos ver estas homenagens, está bem? Muito obrigada. Um grande abraço, nada a agradecer. Obrigado. Eu vou te dar aqui só mais um minuto de segurança.
olhos da vossa paciência, o seu pai não acabou de sair de casa. Acabou de sair de casa. Peço desculpa, não consegui chegar mais cedo. Bem, mais uma vez boa noite. Eu pensaria que já falei bastante nesta noite sobre o agrupamento. Por acaso, no fim da missa, lembrei-me que já em algumas missas de piedade já contei-vos algumas histórias engraçadas de quando eu era escuteiro, era caminheiro num seminário. Há pouco nós rezamos pelos escuteiros que já partiram para o acampamento interno. Eu confesso que para mim, em grande parte, o movimento dos escuteiros tem este grande valor, tem dois grandes valores. O primeiro, ser o movimento da juventude, ser um movimento que segue uma pessoa que obviamente era uma pessoa extraordinária, um homem fora de série, qual era o primeiro nome dele? Ele é Baden-Powell, é Robert Baden-Powell, tenho a certeza. É porque o filho dele fez de Jesus Cristo no filme de Zeffirelli, e ele também era Baden-Powell e devia estar a trocar os nomes. Portanto, era um homem que, como se calhar vocês se lembram, eu li o Escotismo para Rapazes, era um homem que gostava de dormir ao relento, era um homem que era um grande observador, diríamos que era uma pessoa muito desperta para a vida. Eu aprendi muitas coisas com o livro dele, por exemplo, que as pessoas não olham para as árvores quando caminham. E, portanto, se a gente subir uma árvore, podemos estar lá todo o dia, que ninguém nos vai ver. Talvez não seja sempre assim, se a árvore está muito longe, então uma pessoa muito longe vai ver a gente em cima da árvore. Mas a maioria das pessoas não olha para cima quando caminha. O que, e eu vou concluir, porque eu também já cheguei atrasado e tudo, o que é uma espécie de imagem poderosa do que é o escotismo. O escotismo é saber mais. O escotismo é olhar e ter a capacidade de ver o que os outros não veem. O escuta é aquele que olha para cima, porque lê o livro do escuta, porque faz parte do escotismo a capacidade de observação. E, portanto, é esse o primeiro valor. Ser um movimento que segue esta pessoa, que era um sábio e que a sua sabedoria chega até nós e chega a vocês, sobretudo os mais novos. E depois, porque no escotismo a gente se diverte imensamente e ficam memórias para toda a vida. Os tais acampamentos em que os óculos do meu colega, ele pôs os óculos a secar ao pé da fogueira e... Não se for, mas quando ele foi levantar, eles estavam torcidos. Coisa, e isso deu uma galhofa, a gente ainda hoje. Isto foi em 1995, uma coisa assim parecida. A questão de fazer as contas foi há 27 anos. Há 27 anos, ou está a fazer uns 27 anos. De maneira que, na abertura desta sessão, desejo, mais uma vez, e agradeço ao corpo de dirigentes do nosso movimento, à cabeça de todos a chefe Honória, que tem um peso um pouco mais significativo, porque é chefe do agrupamento. Agradeço mais uma vez ao chefe Rui, que aguentou o agrupamento, foi uma trave nesta do agrupamento durante muitos anos, até inclusive antes de eu estar aqui na paróquia, mas acho que este dia também é um dia de projetarmos o futuro, mas também de olharmos um bocadinho para o passado. Mas isso alguém vai falar com mais conhecimento dos nomes das pessoas que vão ser homenageadas. Obrigado pela vossa atenção. Obrigada pela palavra, Sr. Padre Teodoro. Eu vou passar a palavra à nossa chefe de agrupamento, que irá então
fazer a sua intervenção. Décimo aniversário. Para mim é pouco. Estou só aqui há 3 anos nesse agrupamento. Mas dou bolas ao Rui que tem aguentado o agrupamento esses anos todos. Também desde o início do agrupamento. Desde já peço desculpa, caso falhe alguma presidência. Excelentíssimo Sr. Professor da Santa Casa, Excelentíssimo Chefe Regional, João Tavares, Excelentíssimo Presidente da Junta de Freguesia, Excelentíssimo nosso assistente, caros irmãos, escutas e demais. O agrupamento 590 do Tarraxan só dá hoje 10 anos, bem, temos certo em motivação. É um agrupamento que viveu altos e baixos, que muito trabalhou na última década para se manter ativo. Depois de um período longo de inatividade, num cenário longe do ideal, que os dirigentes se depararam nos desafios que o agrupamento se deparou. Muitas vezes, Hércules, este aniversário representa um enorme significado e simbolismo. E por isso cá estamos, mesmo de uma forma modesta, a celebrar este marco. Porque o agrupamento e todas as forças vivas que nos fazem continuar merecem essa celebração. Pouco resta da memória do agrupamento, antes da sua inatividade e pouco a restante da última década, na senda do imaginário do Acanac, acampamento nacional que arrancou com as celebrações do centenário do CNM no verão passado em Idanha Nova, é importante que voltemos ao passado para preservar o futuro. A memória do que fomos, quem somos e trabalhar para o que seremos. Estamos cá também para isso, para preservar a memória do futuro. Não queremos muitas delongas nestes discursos, mas precisamos de registar na nossa profunda gratidão por todos os que nos dão a mão. Nenhuma ajuda é relevante, desde os bens materiais ao simples precisas de que faça alguma coisa, precisas que leve alguma coisa, às vezes eu estou aqui. É tudo para nós. É um monte que precisamos. Antes de mencionar alguns amigos, precisamos de registrar um momento de viagem na nossa história. No ano 2020-2021, o agrupamento levou, digamos, uma espécie de transfusão. Uma leva de escritores atacou o agrupamento e reforçou as secções, ouvidos, curadores e primeiros caminhões, como também viu a estrutura de gente se alcançarem. Isto mostrou-se como um marco, porque este reforço permitiu uma coisa muito básica e, por norma, infelizmente, pretendemos com o tempo a capacidade de sonhar, de abrir horizontes e perceber que no céu nem o mar, nem o céu nem o mar que rodeia vão ser os limites da capacidade de sonhar. Sonhamos e na loucura deram-nos a mão. Os escuteiros, os pais dos escuteiros, as famílias dos escuteiros, as entidades da paróquia, freguesia, município, permitirem que pudéssemos colocar no nosso plano de atividades a presença num acampamento nacional, com todas as vicissitudes intervenentes a uma deslocação deste tipo. Sonhamos e vivemos o sonho. Todos ajudaram. Aqui eu reforço a importância da Câmara Municipal, que infelizmente não tenho um representante, da Junta de Freguesia, da Tarraxan. Sem essas duas entidades em particular, muito dificilmente poderíamos ter dado as condições que nos deram. Ousamos sonhar. Os miúdos e graúdos depositaram na sua fé, no projeto, e um contingente de 13 pessoas representaram a 2ª e a 3ª secção, levaram o nome da Tarraxan e dos Açores ao território continental. Não são de atividades nacionais vivem os nossos planos. Somos gratos por todos os que nos apoiaram durante o ano todo. Quero também destacar os nossos radioamadores, que são os responsáveis pelo arranque da nossa atividade oficial, do agrupamento, sendo essenciais na estação do Jota, a rádio, no Jotim, JJotim, Jamboree, que se realiza à volta do globo em meados de outubro. É injusto não mencionar todos, mas não me vou alongar mais. Quero apenas mencionar mais 2 pontos. As nossas crianças e jovens compõem e compuseram as secções ao longo da história do movimento aqui na Tarraxan. Sem crianças e jovens não há movimento
é por elas e para elas que trabalhamos. Quem perder esse foco, vocês permitem, mas a Aldalce, mas não está aqui a fazer nada. Segundo ponto, os dirigentes. Sem os dirigentes não havia também movimento. Sem eles não havia também movimento. São eles os educadores, são eles os responsáveis pelo crescimento dentro do método escotista das crianças e jovens que nos passam pelas secções. Sem dirigentes não há trabalho possível. E por isso, obrigada, chefes. Os que cá estão e os que por força da vida se afastaram. Todos vós, nós, somos importantes. Todos nós somos uma peça com um propósito. Desafiar, ousar, picar pedra, tentar, falhar e voltar a tentar. Que as crianças e jovens merecem. Merecem saber e sentir que o futuro é delas. E para isso, precisam das suas bases, dos seus pilares. E nós somos os pilares desse futuro, que é delas. Mesmo para terminar essa intervenção, porque esse dia é o meu nome de molho, e para continuarmos esse caminho, o próximo sonho é uma sede. Precisamos de um espaço nosso, um espaço para as secções trabalharem. Lança aqui e agora este desafio, porque sonhar, sonhar é a forma mais bonita de alcançarmos nesse projeto. É sonhar que temos feito este caminho, com muito trabalho, mas de alma plena. O impossível é aqui, é aquilo que nunca foi tentado. Por isso, sempre aberta para servir. Agora passar a palavra ao Sr. Presidente da Junta, Bexia Bertrand. Boa noite a todos. Hoje eu sou o professor da Casa, sou o Sr. João, chefe regional de escutas, e o Sr. Paro de Valdeiros, e disse que os corpos gerentes do nosso agrupamento e dos restantes acompanhados. Agrupamentos que aqui estão representados. Em primeiro lugar, quero agradecer o convite que foi endereçado à Junta de Freguesia, com muita honra que estou aqui a representar a nossa freguesia. Entristece-me um pouco, sei que o agrupamento convidou todas as nossas entidades da freguesia e a nossa Câmara Municipal. Essa juventude acho que merecia a sua presença, ou pelo menos fazerem-se representar, mas pronto, cada um é de livre e espontânea vontade de fazer e estar onde assim o entenda. Mas, por outro lado, alegra-me ver essa sala cheia de juventude. Quero dar os parabéns a todos os chefes do trabalho que têm feito com esses jovens, tentando-os levar no bom caminho. Todos nós sabemos hoje em dia como é difícil levar as nossas virtudes no bom caminho e esse é sem dúvida um trabalho que vocês têm feito com mérito, principalmente ao longo dos últimos anos. Esse agrupamento tem evoluído de tal forma que tem dado por isso. O auge, digamos assim, desse agrupamento talvez tenha sido a aventura que fizeram o ano passado, o Akanak, acho que é assim que se diz. Foi sem dúvida uma aventura que eles nunca mais irão esquecer. Também quero dizer que da parte da Junta de Freguesia sei a dificuldade e temos conversado imensas vezes da procura de uma sede condigna para esse agrupamento, para esses jovens. Um trabalho que é feito, os escoteiros merecem uma sede, nós Junta de Freguesia e eles estavam muito bem da nossa parte, não depende só de nós, mas estamos a trabalhar todos em conjunto para arranjarmos uma solução para este agrupamento e resta-me desejar um feliz aniversário, que venham mais 10 anos e mais 10 anos de trabalho. Daqui a 10, mais 10, será essa juventude, estará aqui como chefes dos nossos agrupamentos.
esperamos que essa juventude malvinista, que ser escuteiro, é sem dúvida um trabalho meritório e recompensado. Por fim, se me permitem, entregava já ao placazinho aqui à nossa chefe Nória, com forma de celebração deste aniversário. Vou passar então a palavra ao nosso chefe regional, o chefe João Tavares. O país está igual, Manacai. Bem, muito boa noite a todos. Não trouxe nada preparado, mas deixo-te de estar aqui presente e deixo-te o convite que respondi logo que gostaria de estar aqui presente. É um agrupamento que realmente tem tido alguns estudos, mas que realmente tem que ultrapassar sempre estas adversidades e conquistar sempre que é o seu ramo certo. Agradecer a todos os pais o facto de terem confiado nos escuteiros do seu futuro e nos dirigentes do 590 da Terrachã para os seus filhos, para que possamos também dar sequência a esta, ao trabalho feito pelo escutismo no âmbito da juventude. Felicitar também e agradecer quer à Junta de Freguesia, quer a outras entidades privadas e oficiais, todo o contributo que têm dado ao CNE, quer à Terrachã e no seu contexto geral. O CNE tem sido sempre acarinhado por todos. E da minha parte, só me resta agradecer, sem este apoio, certamente as nossas atividades e a nossa ação seria sempre mais dificultada em atingir. Realmente, aquilo que mencionarem aqui, que é participar numa atividade nacional, o ACANAC é um marco na vida de quem foi que nunca mais vai se esquecer. E este vai ser sempre uma referência até ao fim da nossa vida. Certamente deve ter sido estar num acampamento de escuteiros chamado numa cidade de lona, com quase 20 mil jovens e a partilhar experiências e vivências, é um marco que realmente nunca esquece. Nós temos em pequena dimensão, que os nossos jovens, as nossas cidades regionais, que sempre, quem participa é sempre um marco, certamente esta cidade nacional, como outras, é sempre um marco que fica na nossa vida. Também queria deixar um apreço aos dirigentes, aos antigos dirigentes e a todas as pessoas que reabriram o agrupamento há anos. Sei que não é fácil, é dado o nosso tempo, todos os dias da nossa carne. Por vezes as pessoas não têm ideia que é, nós trabalhamos todas as semanas com os rapazes. E para trabalhar ao fim de semana temos que pensar, temos que planear as nossas atividades de fim de semana. E por isso, ser dirigente do escutismo é uma tarefa que não é nada fácil. Daí o meu agradecimento a quem esteve e a quem está. Dá-se muito tempo da nossa vida, mas penso que nada se deu embora. Para finalizar, a Junta Regional está ao vosso dispor, sempre seja possível acompanhar. A dificuldade das sedes é felizmente em si cada vez menos. Realmente as entidades oficiais têm estado sempre abertas a nos apoiar. É uma questão daquilo que existe, através da gestão de novas juventudes, ou algum imóvel, alguma forma, há ferramentas, precisávamos é consertá-las, de forma que a gente possa articular daquilo que existe na freguesia ou da que se pode fazer. Não é fácil, confesso. Que eu sou oriundo sou escuteiro de Porto Judô, fui do Buite, certamente se calhar fui, eu sou o primeiro chefe regional que sou desde que nasce no movimento, e sei o que é, estou lá a fazer uma sede. Há bocadinho dizia aqui
ao chefe, ao Sr. Presidente de Junta, quem nunca começa, nunca acaba. O argumento de Porto Judeu comprou o seu terreno na altura de 1967 ou 68, foi fundado em 63. E consegui fazer a sua sede, que inaugurá-la, em 1982. Começou a sua sede de construção em 1986. Vocês imaginem neste universo de tempo, por isso aqui digo, é persistência e é sempre o nosso objetivo ao longo dos anos. Acho que conseguimos. E certamente que a Terra Chá terá todo o meu apoio e certamente outras entidades para a gente conseguir. Nunca devemos sair deste objetivo como horizonte. Certamente é a nossa casa, é a casa onde nós podemos em prática toda a metodologia escotista, a pedagogia e certamente vamos ter para melhor os nossos jovens. O desafio do escotismo é cada vez maior e realmente temos de acumular 100 anos do movimento a nível nacional. Eu começo a pensar, há 100 anos atrás, estávamos numa guerra, tínhamos os jovens também sem emprego, com muitas adversidades. Parece que temos a ver se passámos 100 anos atrás, mas não temos 100 anos à frente, com alguns dos mesmos problemas. Se o escotismo sobreviveu a essa 100 anos, e foi fundamental a orientação dos jovens, nós, dirigentes, temos que acreditar que está nas nossas mãos esse futuro. E por isso acho que cada vez mais temos que agarrar os jovens e ser eles orientados, certamente vamos vencer o futuro. Já novamente, parabéns a todos, ao agrupamento da Terra Chá, e muito obrigado por terem ouvido e por todo o gosto estar presente. Ele é fenomenal. Pó para pó pó pó, pó para pó pó pó, pó para pó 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 pó. Muito obrigada pelas palavras, Sr. Chefe Regional, Chefe João Tavares. Nós vamos, chegamos agora ao ponto, porque no Fogo Conselho seria o órgão do Fogo Conselho, que é aqui a nossa pequena homenagem aos chefes que na história do 590 marcaram esta última década. Nós aplicámos aqui, nós fizemos o convite e dirigimos o convite tínhamos 10 nomes, que são os 10 nomes de ex-chefes, chefes que estão no inativo, e tínhamos aqui o critério que nós estabelecemos aqui da ordem foi de quem saiu há menos tempo para mais tempo. Temos dois presentes, salvo erro, que um não é no inativo. O nosso primeiro, e vou pedir à chefe Honória para se juntar aqui a mim, para entregar a lembrança, porque os chefes, e tal como já foi dito aqui, tanto no discurso da chefe Honório como nos discursos das demais entidades, os dirigentes fazem um papel principal. As estrelas, já sabemos quem são. São as crianças e os jovens, são eles que fazem o movimento. Mas eles precisam de uma guia, um rumo. E, portanto, os dirigentes têm este papel bastante importante. E não podíamos deixar passar este marco na nossa história para homenagear. E a primeira pessoa que nós queremos homenagear é aquela que há 10 anos esteve presente para reabrir o agrupamento, e é aquela que durante 10 anos se manteve no agrupamento pelo não fechar, e é aquela que ainda está cá. E, portanto, nós vamos chamar o nosso chefe Rui Costa para receber a sua... Estas lembranças são a nossa forma modesta de dizer obrigado. Obrigado. E eu agora vou pedir ao chefe Rui Costa. Vou pedir ao chefe Rui Costa para fazer a entrega da próxima lembrança, que é a chefe Carla Carreiro, que, embora breve passagem, foi uma passagem que marcou muito este ponto de viragem dos últimos 3 anos. E, portanto, obrigada, chefe Carla. Obrigada,
Eu tenho que dar uma mensagem na porta. Infelizmente não se encontram presentes, mas vão ser aqui ditos, clamados os nomes dos chefes, porque eles também fizeram parte da história do 590 e também é por eles que nós preparámos este momento da sessão. E, portanto, também temos o nosso muito obrigado à chefe Luana Silva, à chefe Gracionil Pimentel, à chefe Fátima Corvelo, à chefe Iria Branco, à chefe Anabela Martins, à chefe Ana Martins e ao chefe Francisco Martins. Todos eles, nós estamos gratos pelo trabalho que eles fizeram em prol do 590 e, portanto, e para eles o nosso muito obrigado. E creio que os dirigentes não são só aqueles que passaram, mas também aqueles que cá estão. E, portanto, nós também temos uma lembrança para marcar este aniversário. Vou pedir ao chefe João Tavares que nos entregue a nossa chefe Honória. A nossa lembrança com o registro dos nomes dos dirigentes que neste momento se encontram no ativo. Chefe Rui Andrade, chefe Joana Duca, chefe Ana Flores. Neste momento, nas celebrações do 590, nós tivemos também aqui, durante a tarde, um paddy paper, que infelizmente por razões meteorológicas tivemos que adaptar e fizemos o plano B, mas a verdade é que as equipas fizeram e daqui agradecemos também aos agrupamentos que nos presentearam com a sua presença, neste caso o agrupamento 139 do Porto Judeu, com a equipa Brianda Pereira e com a equipa Brianda Pereira do agrupamento de Santa Luzia, 631, 641, 631. 631. Muito obrigada. E, portanto, nós vamos passar à entrega dos prémios. Para a entrega dos prémios, a equipa que ficou em primeiro lugar, posso já dizer que não está presente, portanto, é a equipa Brianda Pereira de Santa Luzia, mas nós temos ainda o segundo e o terceiro classificado para entregar e por isso eu ia pedir para a entrega do segundo classificado, se o senhor provedor da Santa Casa que está presente pudesse nos auxiliar e dar-nos o segundo classificado, que foi a equipa Brianda Pereira, do 139, porque eu ia pedir ao guia da equipa. E para a entrega do projeto classificado, vou pedir aqui o auxílio do nosso senhor Presidente da Junta para entregar o nosso projeto classificado, que foi aos nossos grandes Luís, que ficaram de terceiro lugar, portanto, o Banco Isento, da nossa companhia. Chegámos ao momento em que nós queremos sempre quando chegámos a uma festa de anos. Portanto, eu vou-vos convidar para cantar. Eu vou convidar a chefe Honória a vir aqui. Vou convidar. Para você, nesta data.
nada mais do que isso.